O curta-metragem de ficção Infantaria, dirigido pela alagoana Laís Santos Araújo, foi qualificado para disputar uma vaga numa das maiores premiações do cinema mundial, o Oscar 2023. Infantaria acompanha a família de Joana, uma garota que se prepara para o aniversário de 10 anos enquanto deseja entrar na puberdade. Foi gravado na Barra de São Miguel, no litoral sul de Alagoas, e lançado em 2020. De lá para cá, a obra financiada pela Lei Aldir Blanc já participou de vários festivais de cinema ganhando muitos prêmios. Inclusive, o filme foi qualificado para disputar uma vaga no Oscar após vencer o Grande Prêmio no Festival Internacional de Curtas do Rio, um dos principais eventos do tipo no país. Aqui em Alagoas, foi o grande vencedor da Mostra Sururu, onde ganhou sete dos 10 prêmios oferecidos pelo evento. Então, Boa sorte para toda a equipe que participou do Infantaria!